Olá, muito boa tarde a todos e bem-vindos a mais um workshop da Leroy Merlin. Estamos a festejar os dias da bricolage, mais um evento relacional da Leroy Merlin, e hoje temos um workshop de Organizo a Minha Despensa, com a Márcia Cunha, uma personal organizer que nos vai ajudar com este tema. Relembro que podem colocar as vossas questões em direto, podem nos acompanhar pelo Facebook e pelo Instagram, e depois podem também rever todos os nossos vídeos ao longo destes 3 dias do evento de bricolage, no nosso canal do YouTube e também no site da Leroy Merlin Portugal. Começo por dar as boas-vindas à Márcia. Obrigada por teres aceito o nosso convite, Márcia. Uhum. E podemos começar por perceber um bocadinho melhor tudo isto da organização e da importância da organização na nossa vida e no nosso cotidiano. Eu que agradeço o convite, não é? E agradeço a oportunidade de vocês, que vocês estão dando, as pessoas perceberem que a organização, ela é um benefício enorme na vida das pessoas. Não é algo que é moda, ah, e agora é moda organizar. Não, a organização, ela é um benefício, não é? E nessa altura ainda é muito mais importante a organização para dar aquele equilíbrio na saúde das pessoas. Está muito ligada a organização com a saúde mental, de ter uma casa organizada, limpa. E agora que passamos tanto tempo em casa, também damos mais valor a ter tudo mais organizado. Sim. Mais arrumado. E percebemos isso muito mais agora nesse período, de como a organização, ela é benéfica para nós. Sim. Mesmo para o nosso estado de espírito e também para a organização com a nossa família e na nossa rotina. Na nossa rotina. Nossos dias a dia são tão corridos, tão cheios de tantos compromissos, principalmente quem tem filhos, não é? A rotina é 24 horas é muito pouco, não é? Então, a organização, ela ajuda que essas 24 horas fiquem mais tranquila, mais zen. E hoje o nosso tema é mesmo Organiza a Minha Despensa, que acaba por ser um setor da nossa casa que muitas vezes também não é assim tão valorizado, porque é vai tudo para a despensa, é tudo arrumado e é muito fácil de ficar assim um bocadinho caótico e um bocadinho desorganizado. É muito esquecido. Aliás, a despensa e a lavanderia são dois espaços de uma casa que normalmente são os mais esquecidos. Sim. Né? A despensa é algo que fica numa zona da cozinha ou usamos os armários da cozinha e é tudo ali fechado, as visitas não vão lá, normalmente você vai lá para pegar alguma coisa e sai, não é algo que visualmente te chama atenção no dia a dia, não é? Então, é muito fácil é esquecido, assim. É muito fácil. No entanto, a despensa é uma das zonas mais importantes da casa, porque é lá que é guardado os alimentos, é lá que organizado ajuda o nosso dia a dia, principalmente nas manhãs. Se nós temos uma despensa organizada, nós sabemos pegar as coisas para o pequeno almoço e já saber como é que vamos... Poupamos imenso tempo. Na nossa rotina. Claro que sim. Então, podemos começar por onde, Márcia? O passo número um. Passo número um. Vamos fazer de conta, não é? Vamos tirar tudo, né? Já estamos tudo com tudo aqui em cima e em casa as pessoas também podem fazer isso. Tira tudo da despensa, tira tudo, limpa, aproveita para dar aquela boa limpeza. Não usem produtos de higiene normal, de limpeza normal, use algo mais natural. Eu aconselho usarmos uma poção de água e vinagre, a mesma quantidade de água, a mesma quantidade de vinagre. Sim. Para fazer aquela limpeza, abrir, deixar arejar um pouco. Depois vamos começar a organizar. Até uma dica bastante simples, que são produtos que nós temos em casa. Sim. E não precisamos estar a gastar mais dinheiro para fazer essa limpeza. E... até porque não é muito adequado também usar produtos tóxicos. Exatamente. Quando vamos depois colocar a alimentação. Sim, por causa do cheiro. Sim. Há produtos que às vezes ficam fora da embalagem. Sim. Não é? Então, o ideal é mesmo o vinagre. Água e vinagre. Sempre para começarmos a nossa limpeza. Exatamente, limpar tudo. Tirar todos os produtos e depois vamos dividir por categorias. Uhum. É muito importante ter a despensa dividida por categorias, porque isso facilita o que vamos fazer, facilita a rotina e ajuda também a perceber o que é que nós temos em casa. Certo. Muitas vezes temos em casa produtos fora do prazo de validade, sim, que estão esquecidos. Vamos às compras e repetimos aquele mesmo produto imensas vezes e aquilo vai se estragando.
Então, é importante ter por categoria, até facilita termos uma lista. Quando formos fazer a lista de compra, também facilita termos os produtos organizados por categoria. Sim, mais vamos, fácil perceber o que é que faz falta. Vamos lá fazer a lista. Sim. E vamos lá por categoria, falta um arroz. Então, eu sei, faltou o arroz, está aqui. É muito mais fácil, não é? Ótimo. Acho que são ótimas dicas para começarmos. Então, já temos aqui a nossa bancada também mais ou menos organizada. Sim. Temos algumas embalagens que podemos... Alguns recipientes que podemos usar para armazenar alguns pacotes que já estejam, por exemplo, abertos. O ideal... É, termos bastante atenção no tipo de produto que vamos usar. Uhum. É importante que os potes sejam herméticos, porque ajuda a conservar melhor os alimentos. Okay. Sim. Outro ponto importante é mantermos a data de validade do produto. Se é um produto que não consumimos com bastante frequência, ele tem um prazo de validade, então é importante cumprir esse prazo. Só que se você não anotar essa validade, você não vai lembrar e o produto vai ficar fora do prazo. Claro, depois como já não temos a nossa embalagem, ficamos sem saber mais ou menos qual é que será o prazo e como é que podemos ter essa noção do limite da validade. Os próprios produtos já têm a validade. Eu costumo fazer o seguinte, eu costumo tirar a validade das embalagens. Sim. Se as embalagens não têm, você pode também apontar aqui com a fita cola, um papelzinho, uma fita cola, põe a data da validade. Mas eu costumo utilizar a própria validade das embalagens, porque é mais certa, não é? É a embalagem Sim. que está ali e tem ali o prazo certo da validade. Acaba até por ficar assim mais diferente, Sim. esteticamente, pois temos os nossos potes simples e transparentes, acabam por ficar também com mais alguma decoração, com Sim. os diferentes prazos de validade das diferentes embalagens. Sim. Também pode ser um bocadinho mesmo os produtos, os recipientes sendo transparentes, há muitos produtos que são muito parecidos. Sim. Tipo as massas, tipo as farinhas... Farinha com açúcar. Sim, sim, então, sim. se você não identificar isso, você acaba se perdendo ali. Ainda vai colocar açúcar no sal, arroz. Exato, sim. Com o correr do dia a dia também podemos perder um bocadinho. Sim. Então, sim, acho que é bom para ajudar. Utilizamos todas as embalagens. E aqui, nesse arroz, deixa eu ver aqui onde é que ele está. Está aqui. Está aqui o prazo de validade. Então, uhum. eu recorto. Eu costumo sempre utilizar a mesma, eu acho que fica melhor. Mas não coloco na frente, eu costumo pôr no fundo. Deixa eu pegar aqui um pedaço de fita cola. Mesmo no fundo do recipiente? No fundo do recipiente. Ok. Para não ficar tão à mostra, não uhum. é? Não sei se vocês repararam, coloca aqui. E colocamos aqui no fundo. E cada vez que você for okay. substituir o produto dentro Sim. do recipiente, substitui claro. a data de validade. É sempre importante também identificar os produtos, como eu disse, as farinhas, tem a farinha 65, 55, a farinha com aveia, a farinha, vários tipos. Sim. Então é muito importante. Que tipo de etiqueta você pode usar? Você pode ser criativo, pode usar a etiqueta que você acha que fica melhor. Mesmo arroz. Esse arroz é o quê? Arroz vaporizado. Então, eu vou criar aqui essa etiqueta. Este aparelho é mesmo próprio para esta finalidade. É, essa etiqueta aqui é... Eu gosto de pôr também o tipo do arroz. Podemos mostrar lá para casa, para quem está a acompanhar, para terem Sim. uma ideia também. Sim. Do que aqui pode eu ser ponho o tipo do arroz na etiqueta e depois ela própria imprime. Ela já faz o corte também. Mas se você não tem essa etiqueta, você pode usar outro tipo de etiqueta. Ela faz o corte e ela já vem próprio para colar.
também um papel mais simples e até mesmo um marcador. Eu trouxe uma aqui também. Também será o suficiente. Vou pôr os dois, não é? Sim. Só para termos aqui. Pronto, você não tem a etiqueta, mas você pode usar uma outra etiqueta, sim, não é? Que também é muito fácil de encontrar. Muito fácil de encontrar. Você coloca aqui e coloca aqui o nome do produto. Você coloca o nome do produto. O que ajuda, facilita. Esse aqui ficou um bocado torto. Está ótimo. E assim conseguimos distinguir vários tipos de arroz, sim, vários tipos de massa. Sim. Ótimo, já temos duas opções diferentes. Temos duas opções e nunca esqueçam do prazo de validade. Isso é muito, muito, muito importante mesmo. Uhum. Porque há produtos com um vencimento muito curto e se eles não são utilizados, eles têm realmente de serem substituídos. Claro, depois até mesmo em questões de saúde pode ser prejudicial. Sim. Portanto, por isso é que falamos que esta organização é tão importante. E não é só meramente por motivos estéticos, estético, mas também... Exatamente, é um benefício de saúde e também traz economia, não é? Claro. Se você tem uma dispensa organizada, você poupa dinheiro. Sim. Você sabe o que tem em casa. Quando você vai às compras, a sua lista de compras já está ali organizada e você consegue comprar aquilo que realmente é necessário. Claro que sim. É? O arroz já temos já está pronto para arrumar. Sim, vamos arrumar. A nível de organização, aqui, nós temos que começar por espaços. Uhum. Não é? Vamos começar, talvez, agora por esses. Okay. Tem a ver muito com a nossa altura e com o nosso olhar visual. Qual a nossa questão de altura, qual é o tempo que nós temos, não é? De altura. Por exemplo, para mim, dá-me jeito de ter essa prateleira aqui. Porque sim, é muito mais acessível, para mim. Sim. Mas depois também cada família acaba por adaptar ao seu dia-a-dia. Sim. E também mesmo à estrutura da cozinha ou da dispensa. Sim. Também neste caso. Aqui essa dispensa está mesmo dentro da cozinha. Se você tivesse uma dispensa fora, você poderia fazer lá uma parte de estoque e aqui deixar mesmo o que é consumido no dia-a-dia. Certo. Não é? Vamos organizar? Vamos começar. Podemos começar por colocar o arroz também, já se calhar nas nossas prateleiras. Sim, vamos e depois já. Passamos para o outro produto. Vou já tirando. Este que já não precisamos. Não, vamos tirar para a lado. Massa. Bem, massa? Já podemos pôr a massa aqui já e assim já temos dois produtos já utilizados. A massa é a mesma coisa. As pessoas usam diferentes tipos de massa. Não é? Então é importante mesmo que elas sejam identificadas. A massa também tem o prazo de validade, não é? Que já falamos sobre isso. Isso aqui é simples, isso aqui também é uma terapia. Sim, o arrumar. É. O arrumar também é uma terapia. As pessoas podem começar em casa e elas seguir os passos direitinho. A validade, Elsa. Elas seguindo os passos direitinho, elas vão estar ali pensando, organizando. Isso é uma terapia. Eu falo e até mesmo mim. Pode ser um momento em família. Sim. Também toda a arrumação. Assim estamos a incluir os elementos da família e também acaba por ser mais fácil para todos saber onde é que as coisas estão guardadas, não é? Isso é muito importante. Sim. A cooperação da família é muito importante, das crianças, e as crianças, elas gostam muito de participar. Sim. Elas gostam de estar incluída nas atividades da casa, de perceber as coisas. E é uma forma também delas irem ganhando autonomia. Exatamente, sim. Não é? Acabam por participar, por nos ajudar e elas próprias também acabam por desenvolver esse gosto por ter tudo mais arrumadinho. Sim, muito e ajuda elas também. Sim. Acho que essa fita aqui está difícil. Se não conseguimos tirar essa, sim. Se eu consigo ajudar a Márcia. As crianças gostam muito, é importante porque
quem tem crianças, é importante dentro da dispensa criar um setor para elas também. Sim, para ser mais fácil também o acesso Sim. aos produtos que consomem com mais regularidade. Sim, cada não é? Família, no caso, decide o que é mais adequado para elas, mas uhum. pode sempre pôr um cestinho acessível para ela com aquelas coisinhas que elas podem comer. Sim. E fica mais na estrutura delas. Sim. E também não precisam estar tão dependentes. É, enquanto a Elsa vai... tentando aqui estes pormenores dos directs. Sim. Mas vamos conseguir, já está. Já está, pronto. Eu gosto de utilizar, como eu disse, a própria etiqueta de validade uhum. do produto. Aqui embaixo, a própria... Depois é só substituindo conforme a mudança do produto. Do produto. Sim. Aqui. Agora, vamos organizar. Eles têm potes de diferente tamanho. Então, começamos do maior para o menor. Ok, certo. Vamos por esses aqui, que tem esses... Márcia, também posso ir aproveitando para mostrar alguns recipientes que temos disponíveis na Leroy Merlin. Quando não são transparentes, podem também ser assim mais personalizados, também conforme a decoração da cozinha. Podemos utilizar esse. Sim. Nós temos aqui, foi o que eu disse, para as coisas das crianças. Nós podemos utilizar ele para colocarmos os docinhos, as bolachinhas, as coisinhas que as crianças podem comer. Agora, ele não é transparente. Sim. Não é? Então, para você saber o que tem dentro, você precisa sempre abrir. Se você não quiser fazer isso, colocamos sempre a etiqueta. Se é coisas da criança, vocês podem pedir para a própria criança, se ela já sabe escrever, claro, identificar. Sim, é também uma forma mais dinâmica de Sim. fazer a decoração. Identifica aqui, por exemplo, vamos pôr aqui bolachas, não é? Podemos mesmo, por exemplo, com imagens do produto, também identificar os... Eu faço isso na zona da brinquedoteca das crianças, Sim. das crianças que não sabem ler. Eu utilizo as etiquetas e imagens. E também é uma ideia muito boa que a Elsa deu. Sim. Dentro dessas embalagens, em vez de colocarmos o nome, como algumas crianças não sabem ler ainda, Sim. utilizarmos aqui uma imagem. Sim. Ou um desenho feito por elas. Sim. Eu tenho uma brinquedoteca que foi as crianças que fizeram o próprio desenho do que estava dentro da caixa. A ideia delas, elas já sabiam o que era, foi elas que criaram. Sim, isso é fantástico, até mesmo para um momento mais criativo. Sim. Acaba por ser também uma grande ideia. Sim, e fica tão giro para pôr na cozinha. Sim. Ó. Fica tão bonito. Esses potes são realmente muito bonitos. Então, as bolachinhas também já podemos guardar. Organizar. Se calhar vou arrumando ali, enquanto a Márcia passa a outro produto. Sim. Vamos organizando essa parte aqui, pois sempre o... Agora, Elsa, essa parte aí é criança. Sim. Não é? Então, essa altura para criança... Muito alto. É muito alto. Exatamente. Não fica adequado. O ideal é que esses produtos que estão direcionados para criança fiquem na altura deles. Ok. Então, se calhar, optamos por espaço mais abaixo. Por espaço mais abaixo, exatamente. Nem todos os produtos foi suficiente para dar Sim. dentro dos potes, que nós podemos utilizar cestas. Ok. Não é? Sim. Podemos utilizar cestas. Isto já está aberto. Já está aberto. Podemos depois fechar também com uma mola, por exemplo, Sim. para não estar sempre a abrir com tanta facilidade. E depois podemos organizar. Cestinhos Sim. com umas bolachinhas, com umas coisas que não couberam dentro dos potes. Por exemplo, tudo que for bolachas, tudo que for biscoitos, doces, depois pode tudo ficar nesta caixa Sim. e fica só para esse tipo de produtos. E aquela prateleira, supostamente aquela prateleira, fica uma prateleira para as crianças. Okay. Fica na altura dela e fica com os produtos que são adequados para elas, não é? Foi a família que determinou, Sim, digamos exatamente. Assim. A família determinou que aqueles produtos são dela, né? Que ela pode utilizar
com frequência, digamos assim, ou com quase. Já estou aqui a começar a arrumação dos doces. Sim. Já temos as bolachas, já temos as bolinhas. Utilizem sempre caixas para otimizar o espaço. Até mesmo quando os armários são muito fundos. Visualmente, sim, também fica mais bonito e mais agradável quando utilizamos caixas ou cestinhos ou caixinhas para guardar, principalmente as embalagens que são abertas ou os saquinhos. É, colocamos as molas e utilizamos assim. Sim, os produtos também não vão tão para trás, não ficam tão esquecidos lá no fundo. Sim. E aqui é mais acessível. Uma pessoa tira a caixa e consegue logo perceber o que é que tem. Mesmo a nível de alturas e tudo, podemos sempre jogar com essa questão das caixas. Então, os doces. Vou deixar os doces aqui já pode passar para lá. Esse aqui já podemos guardar. Aí você pode guardar essa parte aqui. Eu ajudo aqui neste lado. Põe esses mais baixos para frente. O arroz. Agora, temos produtos que não são utilizados com muita frequência. E onde é que eles podem ser guardados? Na parte mais alta. Sim. Na parte mais alta dos armários. Por exemplo, papel higiênico. Guardanapos. Não são produtos que são utilizados com muita frequência. Eles podem ser organizados na parte mais alta dos armários. Esses já podem ir para lá também. Então, já aqui. Agora, os produtos pesados. Os produtos pesados, como a água, como as bebidas, o ideal é que elas fiquem na parte mais baixa, que é a estrutura do móvel, não é? É a parte mais baixa. O leite. São produtos pesados, não é? Então, e as bebidas? As bebidas. O fundo? Sim, do nosso... sempre na parte mais baixa. Okay. Isso. Podemos usar aí também cestos e caixas para otimizar o espaço, mesmo a altura, se for necessário. Sim, podemos... e depois dentro também, por exemplo, dos sumos, também podemos dividir por subsecções, por assim dizer, os sumos naturais, sumos com gás, por exemplo. Com gás, sim. E utilizamos sempre as partes mais baixas, não é? Tentamos otimizar dessa forma. A nível de enlatados... É sempre importante os produtos ficarem sempre virados com a frente, né? Nunca a parte das costas do produto. Porque se vocês observarem bem, esses produtos, o fundo são iguais, não é? Os fundos são iguais. Quer dizer, se eles estiverem assim, você nunca sabe o que é. Sim, pode ser o feijão, pode ser o grão. Pode ser qualquer tipo de feijão, não é? Então, é sempre bom e esteticamente é muito mais agradável você abrir uma despensa e os produtos estarem virados para frente, não é? Para o lado da frente. É muito mais agradável de se ver. E também são pequenos hábitos que depois no dia-a-dia vamos acabando também por nos lembrar que fica mais bonito e que fica mais organizado. Se tivermos esse cuidado, quando desarrumamos, depois quando vamos voltar a arrumar exatamente da mesma maneira como quando usámos o produto. Isso facilita mantermos essa forma quando chegamos das compras. Sim. Quando chegamos das compras, já temos tudo determinado. É muito mais fácil a gente chegar e já pôr as coisas tudo num lugar. Sim, do que estar sempre a acumular e a ocupar ainda mais espaço e a deixar sempre para depois. Sim. Chegar aqui as nossas coisinhas. Esses aqui também, essas já podem ser organizados, sempre virado com a parte da frente. É importante sempre observarmos o prazo de validade. Os produtos novos chegam, tem que passar para a parte de trás do fundo. Para acabarmos logo o que já está aberto, o que já está aberto, a abrir novamente. E o prazo de validade, por exemplo, eles têm um prazo de validade. Eu comprei produtos novos, esse aqui qual é a validade dele? Não sei, não tem aqui a validade. Tem? 2022. Sim. Pronto. Vence agora em
junho de 2022. Os novos produtos que eu comprar, eles têm que ficar na parte de trás e esses daqui vêm para frente. Uhum. E eu vou gastando sempre os que estão mais próximos do, mais próximos da finalidade. Do prazo de validade. Sim. Isso com tudo, isso com tudo, com todos os produtos, não é? A forma que a gente tem de manter a nossa dispensa saudável, digamos assim. Claro que sim. Não é? Saudável. Tá. Saque preço. Isso já pode. Tudo virado para frente. Sim, tudo virado para frente. No final eu vou dar uma outra dica bem importante também que nós podemos fazer, que vai facilitar o nosso dia a dia, principalmente a nossa ida às compras. Esses são os sumos das crianças, fica também na zona da parte uhum. das crianças, que já determinamos que é essa prateleira aí. As especiarias, os temperos, é sempre bom que eles estejam próximo da zona de cozinha. Na parte da zona de cozinha é onde nós vamos utilizar, temperar e tudo. Nós podemos também utilizar cestos para elas. E esse fica na parte da cozinha. Esse vamos deixar para o chá. E fica muito mais arrumado, fica muito mais fácil de ir buscar o que precisamos. Sim. Do que estar cada um para o seu lado e depois queremos uma coisa e encontramos outra. É importante outra. Criar na zona da cozinha, com a dispensa, criar aquele ciclo de coisa que nós vamos precisar. Na zona que do usamos fogão, mais vezes, com mais regularidade. Na zona do fogão onde nós cozinhamos, ter ali os temperos, ter as coisas que nós utilizamos para temperar. Depois dos pratos, a panela, essas coisas assim vão rodando conforme a rotina da família, conforme claro. o dia a dia da família. Essa parte vai para a zona da cozinha, depois vamos lá. Do nosso fogão e do sítio onde nós preparamos as nossas refeições. A parte de categoria, não é? Que nós criamos. Isso é farinha, açúcar, coisas para pastelaria. Criamos também, podemos criar também um cesto. Esses cestos são maravilhosos. Vou precisar deles. E há em vários tamanhos. Sim, tamanho a Elsa disse, eu adorei, não é? Já estou aqui, já de olho neles. E vamos. Fica muito bonito também. Sim, sim, fica muito bonito. Sim. É. Essa é a parte que vamos usar para pastelaria, para bolos. Ok. As farinhas, os adoçantes, os pozinhos coloridos, aquelas coisinhas. E depois etiquetamos também, colocamos pastelaria, ou conforme seja mais fácil para a família identificar. Sim, mesmo, por exemplo, uma ideia para o pequeno almoço, até mesmo com os produtos que nós usamos mais vezes, por exemplo, o pão, as tostinhas, sim, as bolachas, nós podemos ter algo deste género, com tudo isso já preparado, e depois de manhã é só colocar à disposição de toda a família. Criar a zona do pequeno almoço. Sim. Eu sempre crio essa zona do pequeno almoço. Que são o que a família consome no pequeno almoço. Sim. Seja os cereais, seja as bolachas, seja o pãozinho. Fica logo tudo a junto. A torrada. Sim. Então, quando ela abre aquela porta, ou pega aquele cesto, não é? Por exemplo, digamos, um exemplo que seja um cesto como esse aqui maior, com as coisas do pequeno almoço. Ela pega o cesto, leva para a mesa, prepara a mesa, eles utilizam, tomam o pequeno almoço, depois pega o cesto, leva e guarda. Já está tudo arrumado, é só encaixar no seu sítio. É só encaixar lá no sítio e já fica resolvido. E é todo pequeno almoço é assim. Sim. Ou os lanches, ou há medicações que são às vezes utilizadas pela família no pequeno almoço, vitaminas, coisas sim, assim. Sim, sim, sim. Também é uma boa dica. Também utilizo cestos, coloco junto ao pequeno almoço. E cestos também não se esquecem que naquela refeição têm de tomar determinado medicamento sim. ou suplemento. Pode ser também muito bom mesmo para relembrar, um género de um lembrete. Exatamente. Daquele horário, precisamos de as manhãs aquilo. São muito complicadas. Sim. Quem tem filhos... Pois, quando envolve crianças ainda mais. Ainda é muito mais. As rotinas, ter que acordar cedo para sair cedo, para não apanhar trânsito, para levar os miúdos à escola. Então, assim, quanto mais nós facilitarmos a nossa vida,
Melhor ainda. Sim, facilita o dia todo. Facilita o dia todo. Já saímos de casa mais zen. Claro que sim, claro que sim. Mas então este também poderá ficar ali colocado também no nosso armário? Sim, nós podemos colocar já agora nesse armário, porque criamos essa parte aqui para as crianças, criamos essa parte aqui das bebidas, dos mais pesados. Essa aqui é a parte dos alimentos, aquela parte de cima é a parte dos produtos que não são utilizados com muita frequência, não é? Agora nesse armário aqui nós vamos utilizar... Então, se calhar, esta zona da pastelaria. Já este aqui? Sim. Posso. Vou já fechar este, está bem, Márcia? Sim, posso fechar. Criamos aqui essa zona da pastelaria. Se calhar colocamos mais do outro lado, Márcia, o que acha? Aqui? Sim, pode ser também. Sim. Que assim conseguimos mesmo ter a noção do espaço que ocupa. Aqui, tendo mais cesto, criamos a zona do cesto do pequeno almoço, até pode trazer os cereais. A papa, não é? Os flocos e a papa. Os flocos também podem ficar em potes herméticos. Sim. Eles conservam, desde que os potes realmente sejam herméticos. Ele conserva. Sim, é uma boa opção para guardar esse tipo de produtos. Márcia, eu vou aproveitar também para relembrar quem está a assistir ao nosso workshop e quem está a acompanhar. Podem colocar as vossas dúvidas, as vossas curiosidades. Nós respondemos a tudo em direto. Temos a Márcia para nos ajudar com alguma questão e com alguma dica que seja necessária. E também, como foi respondido de momento, será respondido muito, muito em breve. Portanto, estejam à vontade para participar. Sim. Estamos aqui super disponíveis para ajudar. Exatamente, estou aqui disponível. Essa então, também faz parte, acaba por também, de certa forma, fazer parte do pequeno almoço. Não é? Sim, e fica lá os chás na zona, e os cafés. Os chás e os cafés, podemos utilizar também cestos. Sim. Para pormos os chás e os cafés. Há quem também consuma... Os frutos secos. Os frutos secos também podem ficar junto. E tentem sempre pôr em cestinhos. Cestinhos, porque faz aquela divisão. E ao fazer aquela divisão, facilita. Sim, não deixar tudo solto. Ou metemos todas as embalagens num cesto. Ou então, ocupamos os nossos potes. Esses produtos também podem ficar em potes herméticos. Sim. É sempre importante que o pote seja hermético. Mesmo para a conservação do alimento. Podem ficar lá. Agora, nós temos a parte dos nossos óleos. Essa dos parte vinagres, dos óleos dos azeites, e tudo é também na zona onde vão ficar as especiarias e os temperos. Okay. Ou a não ser que seja stock, eles podem ficar aqui. Mas são coisas que são consumidas no dia a dia. É também importante que fique na zona ao pé do fogão. Ok, então fica aqui do meu lado, que é usado com mais frequência. Temos aqui também os produtos de limpeza. Que faz parte de todas as dispensas. Sim. E que é muito importante sabermos onde os produtos arrumar. De limpeza. Eles têm cheiro, têm o perfume dos próprios produtos. O ideal é que eles sejam separados numa prateleira diferente da prateleira dos produtos. Certo. E também que não fiquem tão acessíveis às crianças. Sim. Também precisamos isso em atenção. Isso é muito, muito, muito importante mesmo. Um descuido, as crianças podem pôr numa parte mais alta. Se tiver uma lavanderia em casa, utilizem na lavanderia. Se não tiverem, forem na dispensa. Crie uma zona que ele não fique próximo dos produtos. Certo, somente as lixívias, somente as lixívias, né, os produtos de limpeza do chão, porque ele tem sempre aquele cheiro. E acaba por também danificar os produtos que estiverem conservados no mesmo local. Então é sempre importante, se tiver lavanderia, utilizem na lavanderia. Se não houver possibilidade de ter uma lavanderia e só tiverem mesmo a dispensa, separe uma prateleira longe ou não tão próximo dos produtos alimentares. Sim. E a Márcia, no seu dia-a-dia profissional também, quando ajuda outras famílias a organizar as suas casas, o que é que sente a maior dificuldade
nas pessoas que vai ajudando na organização, quais é que são os principais obstáculos que encontra? Excesso Sim. de coisas. Exatamente por falta da organização. Como as pessoas não estão habitualmente organizadas, elas compram muitas coisas porque sabem que precisam, só que não se lembram que elas já têm aquelas coisas que compraram. Sim. E acabam por ocupar muito espaço. Ocupar muito espaço, não é? E também veem tudo que tem nas lojas, o que é passado na televisão, comercial e tudo mais. Sim. Agora, e compram tudo. E não percebe que é possível, que cada família tem a sua rotina, cada família tem a sua maneira de viver, então é importante adaptar isso. Então esse também é um do meu papel como profissional de organização, é ajudar as pessoas a perceberem qual é a necessidade que cada uma delas tem. Acabam também por estabelecer prioridades. Nós também temos disponível aqui na loja, na nossa Leroy Merlin Projetos de Telheiras, temos já disponível este serviço também da organização, que os nossos clientes também já podem adquirir e é uma ajuda para eles, que é algo inovador, e agora estamos também a apostar nesta vertente. É fundamental, por quê? Porque a minha rotina é diferente da rotina da Elsa. Claro. Temos vida completamente diferente. E até mesmo os produtos que nós usamos no nosso dia-a-dia também são diferentes. Então, o papel do meu papel como profissional de organização é mesmo mostrar para as pessoas, para elas perceberem qual é a necessidade dela. E eu trabalho na necessidade dela. Eu crio soluções e espaço para a necessidade dela. Eu vejo o que é essencial, o que é melhor, de que forma que facilita a vida dela. Muitas vezes eu mudo ali alguma coisa que eu acho que faz sentido e realmente depois faz sentido. Sim, às vezes os olhos que vêm de fora e têm outra perspectiva e nós não estamos tão habituados a ver as coisas sempre da mesma maneira, depois não nos apercebemos de pequenas mudanças que podemos fazer no dia-a-dia e que são muito benéficas. Sim, porque existe um método, não é? Que nós seguimos um método, aprendemos um método para organizar, mas também é importante olharmos as pessoas com um olhar mais atento à necessidade delas. Né? E a Márcia é um bocadinho esse apoio e essa ajuda. Eu até brinco, eu digo que eu sou um bocado psicóloga da casa. Exatamente. Acabo por ser, não é? De certa forma, porque antes de iniciar os projetos, eu procuro sempre saber como é a vida da pessoa, como que é a rotina, o que ela realmente precisa, de que forma, se ela tem filhos, se tem filhos pequenos, se tem filhos já adolescentes, como que é a rotina. Acaba por também entrar um bocadinho na dinâmica familiar e na vida pessoal. Sim, porque é fundamental. Sim, claro, acabo porque o meu papel como profissional de organização é deixar aquela família muito melhor do que quando eu cheguei. Claro que sim. E tenho a certeza que faz um papel brilhante. E pela ajuda e pelas dicas que nos tem dado, Márcia. Temos uma pergunta? Sim. Vamos ver o que é que podemos ajudar. A organização realmente, ela é, nesses dias, tem sido ainda mais essencial do que sim, as pessoas sempre têm passado foi, muito mas tempo agora em as casa. Pessoas começaram a perceber mais a importância da organização. E que não é moda, é mesmo uma necessidade. A nossa questão, Márcia. Qual a diferença em arrumar e organizar uma despensa? Arrumar e organizar, seja despensa ou seja qualquer outra zona da casa. Né? Arrumar é você chegar e pegar todas as coisas que você tem, pôr dentro do armário, fechar a porta. Tá arrumado? Sim. Né? Organizar é você pegar os produtos que você tem, separar por categoria, como nós fizemos, identificar, priorizar os espaços, priorizar a rotina, saber o que convém ficar na prateleira de baixo, o que convém ficar na prateleira de cima. A organização exige muito mais atenção, mais tempo, do que simplesmente arrumar no dia-a-dia para as coisas não estarem só espalhadas ou não estarem só no meio do caminho. Exatamente. Portanto, é essa diferença. Seja na despensa ou seja em qualquer outra zona da casa. Organizar é categorizar espaço, é otimizar espaço e facilitar a vida. Por exemplo, quando você chegar do supermercado, você já sabe onde que vai pôr os produtos de limpeza, já sabe onde vai pôr os alimentos, já sabe onde vai pôr o papel higiênico, as bebidas. Facilita muito mais. Você chega com a saca, pousa aqui em cima,
e vai ali. Sim, é logo automático, já sabemos o que já, é que pertence. Então, isso é organizar. E arrumar, não. Você chega com a sacola e vai jogando tudo dentro do armário. Mete no mesmo sítio. Tudo dentro e fica do lá armário. Até fazer falta novamente. Sim, e quando você quer um sal, você não sabe onde é que está o sal. Aí ou tira tudo ou vai ao supermercado comprar outro. Sim. E depois no final até está mesmo no fundo de alguma prateleira ou alguma coisa. Márcia, recordo-me agora também que temos uma opção, por exemplo, para as garrafas de vinho, para quando queremos juntar a família, aos amigos lá em casa. Agora, por exemplo, também está a chegar o Natal. Sim. Vão começar os convívios e temos algumas... sugestões? Exatamente. Eu vou aqui chegar para a Márcia também conseguir mostrar. Vamos tirar aqui do meio. Esta é uma das várias sugestões que a Le Roi Merlin também oferece. Existem várias soluções, vários tamanhos, vários formatos. Esta é uma delas, que será também uma boa opção, até mesmo esteticamente, para a decoração. E pode para otimizar o espaço. Sim. Grande parte dos armários são muito profundos ou muito altos. Né? Você põe as garrafas e acaba sobrando espaço. Ou Sim. em cima ou no fundo. Né? As garrafas ficam muito ao fundo e você não consegue. Uma forma de otimizar isso é utilizando garrafeiras. Sim, e até mesmo para depois se retirar, acaba por ser mais seguro do que estar a mexer em Sim. várias coisas ao mesmo tempo e tirar uma que está mais E ela no encaixa fundo. Dentro do armário. Né? Okay. Como a Elsa disse, há vários tamanhos, vários modelos, várias opções que você pode encaixar dentro do próprio armário. Ou de uma prateleira, se você tiver uma dispensa com prateleiras, se for um espaço aberto, também pode utilizar as garrafeiras, é uma ótima opção. Sim, e até mesmo para decoração, também existem garrafeiras muito bonitas, Sim. que acaba por dar assim um toque Sim. à decoração da casa. Porque eu acho que a organização também, é sempre importante darmos ali um toquezinho. Sim, não é? Uma peça bonita, especial. É uma Sim. peça bonita, ou o pote que nós usamos hermético, que Sim. era de cor, acaba até mesmo, por a decoração, ir buscar um bocadinho aos nossos potes. Exatamente. Não foi propositado, mas mesmo assim, mas, acaba mas por ficar isso, bem. Mas isso é importante, porque para que a nossa casa não fique tipo uma casa industrial, digamos assim, Sim. ou uma cozinha de um restaurante, né, que é tudo ali muito... Não, tem ali um nosso toque, tem ali uma plantinha, tem ali um vasinho com flor, tem ali um pote que é mais bonito, para a gente pôr umas bolachinhas melhor, tem um cestinho mais bonito. Então, tudo isso são coisas que nós podemos utilizar, que pode ajudar. E existem diversos materiais, diversas cores, por isso é muito fácil cada um de Sim. nós adaptar também ao seu gosto pessoal. Exatamente, eu acho que isso é importante. Excelente. Temos também mais duas dicas. Temos mais coisas ali, Sim. não temos? Mais duas dicas que podem ser uma grande ajuda. As dispensas, muitas vezes é uma dor de cabeça. Por quê? Porque temos já a tábua de passar a ferro, temos o ferro que às vezes não conseguimos, temos o estendal, temos as vassouras, os rodos, essas coisas todas. E não sabemos como fazer, não é? Ficamos Sim. ali, aquela confusão ali, tudo ali amontoado. E a ideia é mesmo utilizar produtos que possam nos facilitar. Aqui nós temos esse, que podemos pendurar vassouras, podemos pendurar a tábua, principalmente a tábua de passar a ferro. Sim, ou, porque às vezes fica encostada a um canto. Ou é uma solução que já foi criada, um armário que já foi criado, que já existe uma solução própria uhum. para pendurar a tábua, para guardar. Se não, a ideia mesmo é optarmos por soluções que elas fiquem sempre nas paredes, nunca fiquem no chão, para a gente poder circular. Sim, para nos podermos movimentar. Nos movimentarmos. Na porta, atrás da porta, só se houver uma abertura suficiente da porta para a gente entrar e sair com facilidade. Sim, senão no dia a dia acaba por não ser prático senão, estar sempre a bater com a porta na tábua é. Ou ter de tirar a tábua do caminho para conseguirmos alcançar outra coisa. Sim. E então com estes acessórios acaba por ser uma Sim, ajuda. Exatamente. Penduramos na parede, fixamos na parede e a tábua fica pendurada aqui. Ótimo. Não é? Eu acho perfeito. Que é perfeito mesmo. E por outro lado, para as vassouras, para as fregonas. Sim, para as vassouras, para a esfregona. E além disso, ela ainda tem esse suporte aqui, Sim. esse gancho aqui que nós podemos utilizar para o avental ou para o pano, não é? O pano de limpeza ou para o próprio avental que é utilizado. Esse pode ficar fixado atrás da porta, se a porta puder sustentar.
né? Porque ele não ocupa muito espaço. Sim. E acaba por ficar ali na zona escondida. Se não puder, também pode pendurar na parede, porque ele também é suportado na parede, não é? Sim, acaba também por ser bastante prático. E há outros tamanhos. Sim, que sim, eu já sim. comprei outros tamanhos aqui, sim. Já utilizei outros tamanhos. Ótimo. Que ajuda. Exatamente, depois não. Também vai dependendo da necessidade. E a dispensa, eu gostaria que as pessoas pensassem na dispensa como... Eu sempre digo que a cozinha é o coração da casa. É, a cozinha é o coração da casa também, mas a dispensa é fundamental, que a dispensa esteja organizada para o coração funcionar. Sim. Digamos assim. E é um grande suporte mesmo para o resto da casa. Sim, completamente. Principalmente para a cozinha, mas mesmo em termos de arrumação... de outras partes da casa, também acaba por ser esse suporte. Sim, é completamente. A dispensa, ela é fundamental, porque vai nos ajudar com a economia, né, financeiramente. Sim. Com o nosso bem-estar e com a nossa saúde, porque temos os alimentos conservados em dias, né, com prazo de validade em dia. Conseguimos ir às compras com facilidade. Claro que sim. A dica que eu ia falar antes que eu esqueça. Sim, também já estamos a acabar o nosso. Então vamos essa. A nossa organização da nossa despensa já está tudo tão organizado e tudo tão arrumado. Vamos sim. aproveitar para finalizar com algumas dicas. Sim, a lista de compras. Se você tem a despensa organizada, você pode criar uma lista de compras já definindo as categorias. Quando cria a lista de compra, define as categorias. E dentro dessas categorias, quando você vai às compras, você abre o armário e já sabe. Pequeno almoço, o que, que me falta? Falta cereais. Falta sim. aveia. Né? Na zona dos enlatados, falta o feijão. Sim. Falta... Logo mesmo a lista estar dividida pelas categorias. Pelas categorias. Acaba também, né? por ser mais rápido. Acaba por facilitar a nossa ida ao supermercado. E poupamos no nosso bolso. Sim, bastante. Não é? Sem dúvida nenhuma. Ótimo, Márcia. Não sei se quer acrescentar mais alguma coisa. Acho que também já aprendemos muito hoje consigo e com aquilo que nos trouxe para o nosso workshop. Agradeço muito a sua participação. Eu que agradeço por ter o convite. Aceito participar em mais um evento da Leroy Merlin. Espero que seja o primeiro de muitos. Sim, também espero. Não só em termos de dispensa, mas temos muita coisa de certeza para aprender consigo. Temos sim. Eu só queria acrescentar sim. que as pessoas pensassem na organização como um benefício. Sim. Como uma ajuda para a nossa saúde, para a nossa paz e para o nosso bem-estar na nossa casa. Sim. Em todas as zonas da casa. Não ser visto só apenas como algo supérfluo. Supérfluo ou algo sim. como está na moda. Não, a organização ela é realmente um benefício. Foi por isso que eu comecei a trabalhar nessa profissão. Foi mesmo porque a organização trouxe para mim muito mais equilíbrio e muito mais benefícios na minha vida e na vida da minha família. Claro. Né? E tenho a certeza que também quem está a assistir também vai acabar por olhar para a sua própria casa e começar a perceber o que é que pode fazer diferente. Sim. E perceber também o que ajuda no dia-a-dia esta organização e todo este cuidado. Volto também a relembrar quem está a assistir ao nosso workshop que temos este serviço também de organização na nossa loja de telheiras, na nossa loja de projeto. Portanto, é mais uma novidade que poderão também aceder dentro da Leroy Merlin. E agradeço também por terem estado desse lado, espero que tenham gostado, que tenham aprendido. Podem rever este vídeo as vezes que quiserem, estará disponível no nosso canal do YouTube e no site da Leroy Merlin Portugal. Obrigada, Márcia. Obrigada e até à próxima. Obrigada.